E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Lucas aqui mais uma vez. Gente, ignorem o som que tá muito alto aqui na rua, então ignorem o som. Gente, tô aqui pra mais um vídeo legal aqui no meu canal. E o vídeo de hoje eu vou transformar aqui um espaço onde eu gravo meu terraço em uma festa. Tipo, não é uma festa porque não tem ninguém aqui, eu vou estar fazendo sozinho, só realmente pra gravar esse conteúdo pra vocês. Eu comprei as coisinhas, eu até posso fazer mais pra frente alguma festa, alguma coisa, mas hoje é só pra mim gravar. E é tipo uma festa americana, uma coisa assim, uma vibe mais formatura dos Estados Unidos. É tipo a festa da Olivia Rodrigo e tal. Então assim, eu tô muito ansioso pra fazer isso porque tá todo mundo fazendo esse tema de festa mais americano, com aquelas fitas, balões roxos, e aí eu comprei e falei, por que não gravar pro YouTube? E eu vim mostrar pra vocês aqui fazendo todo o processo. Vai ter foto lá no meu Instagram, vai ter TikTok, então depois vocês vão lá conferir que vai estar tudo postadinho lá. Mas gente, vamos começar logo, que eu tô muito ansioso. As fitas estão bem ali, eu trouxe umas coisinhas pra complementar também, eu vou mostrar pra vocês primeiro, mas vamos começar logo o vídeo. Gente, tudo que eu vou usar tá aqui nessa caixa. Coloquei aqui, gente, a gente já abre, já se depara com esses algodões aqui. Que é isso? Pra que eu vou usar isso? Eu vi umas inspirações tipo de nuvem, que é com algodão. Então eu peguei alguns algodões da almofada e eu vou colocar em algumas partes pra fingir que é nuvem e fica muito fofo, gente, fica muito lindo. Eu tô com umas ideias, então vai combinar um pouquinho com a estética também. Além do algodão, eu vou tirar aqui pra mostrar pra vocês o que tem. E a gente finalmente chegou na parte boa aqui. Esses balões aqui eu comprei da cor roxa, eu ia comprar azul também, só que eu acabei comprando só esse roxo. Mas dá pra usar do mesmo jeito. E tem, gente, as fitas. As fitas são muito lindas. Não vou tirar tudo pra não amassar, nem bagunçar. Mas, gente, olha isso aqui. É muito perfeita. E tem essa azul também, que eu não abri ainda. Essa aqui eu já tinha aberto, só pra ver como era. Mas eu vou colocar no lugar e eu vou mostrar pra vocês onde é que eu vou arrumar. Vou colar na parede. Aqui atrás eu vou mostrar pra vocês. Gente, é nesse espaço aqui, ó, entre esse ventilador e aqui eu vou colocar a fita bem aqui e vai ficar aqui embaixo. E eu posso colocar os balões e tal. E aí eu vou fazer as fotos tudo aqui nesse espaço. Vamos começar a arrumar. Vou pegar as duas fitas aqui. Eu vou abrir a outra também. Gente, tipo assim, eu tô com medo de fazer alguma coisa errada. Mas acho que não tem como dar errado isso aqui. Vai ficar lindo. No final também eu vou trocar de roupa. Vou colocar outra roupa pra poder tirar as fotos e fazer os TikToks. E no final também eu vou estar mostrando todo o resultado pra vocês. Gente, eu já peguei a cadeira pra eu poder subir e colocar as fitas ali em cima. A ring também já tá aqui pra eu poder colocar o celular. Eu já vou pegar ela aqui pra gente poder colocar. Gente, pelo que eu vi tem uma cola nela. Então eu vou pegar a parte da cola e vou colar ali mesmo. Acho que o caimento da fita vai ser muito bom ali na parede. Tô aqui com a fita e eu espero que eu consiga fazer tudo certo. Eu tô com muito medo de alguma coisa errada, mas eu vou subir ali na cadeira e colocar isso aqui ali em cima. Será que eu tô fazendo isso certo? Olha que lindo. Não, eu peguei essa cor aqui é perfeita, gente. Isso também é muito lindo. Eu vou ter que colocar o Olivia Rodrigo aqui, gente. Só quem acompanha sabe. Gostar. Misericórdia. Tá, gente, eu vou subir ali na cadeira e já vou posicionar, vou colar na parede antes que solte e eu me ferre. Gente, o negócio não tá colando. Vou pegar um durex. Gente, graças a Deus eu achei essa fita aqui, eu não sei o que é isso, mas é uma fita. Acho que vai dar pra colar, ela é super, pelo que eu tô vendo, bem resistente. Eu vou tentar com isso aqui, espero que dê certo. Gente, eu acho que eu consegui, mas eu vou ter que colocar mais um pouquinho de fita pra ficar mais grudado. Acabando com o negócio, vai ficar uma merda. Gente, deu um pouquinho ruim? Deu, mas eu consegui. Ficou um pouquinho ruim, agora vamos pra azul pra ver se melhora. Começa a abrir aqui, gente, o azul. Eu espero que não aconteça a mesma coisa que aconteceu com o rosa. Eu vou abrir com o maior cuidado pra não acontecer. Gente, eu tô com medo de não dar certo. Vamos lá. Estou me atrapalhando tudo. Ai. It's brutal out of here.
Parabéns. Acabamos com o negócio todo. Gente, acho que eu consegui. Gente, depois de destruir o negócio quase todo e acabar com tudo, acho finalmente que eu consegui. Olha, gente, ficou assim, ficou muito lindo a gambiarra lá atrás, ó. Eu digo que o negócio, a fita ficou um paracé. Mas ficou muito lindo e olha, gente, olha pra esse chão. Sério, olha pra isso aqui, né, gente, tá horrível. Tá tudo bagunçado, tudo espalhado. A fita grudou, o durex grudou na fita, o negócio ficou tudo pra baixo, ficou tudo doido, tudo caído. Mas valeu a pena. E agora, a gente vai encher os balões, eu vou encher alguns balões aqui pra poder colocar embaixo e tal, só pra dar uma enfeitadinha. Eu vou mostrar enchendo alguns aqui, mas quando realmente tiver tudo pronto, realmente o cenário tiver tudo prontinho, tudo limpo, tudo bonitinho, maravilhoso, eu vou voltar aqui pra vocês, mas vamos encher os balões primeiro. Gente, por enquanto eu enchi umas 4 bolas, porque elas estão estourando muito, o vento tá trazendo ela, então tá estourando muito, eu enchi só 4, talvez eu encha mais, mas agora eu vou passar pra nuvem. Vou arrumar as nuvens agora, vou colocar umas aqui também, ó. Umas aqui na escada, pra ficar uma coisa bem conceito, vou colocar umas no chão também, eu já vou ir pegando cada uma e vou arrumando aqui, vamos colocar... Tipo, arrumar aqui no cantinho. Aqui também, gente, vai ficar, acho que vai ficar muito bom. Vamos pegar o resto. Eu trouxe pouca, não trouxe muita. Vou colocar outra aqui também, gente. Vou colocar uma aqui na outra ponta da escada. Gente, terminei de arrumar. Ficou uma coisa bem ruim, uma coisa bem horrível. Mas pelo menos ficou um pouquinho bom. Vai dar pra fazer uns conteúdos. E aí vai pra vocês umas cenas, assim, uns takezinhos. Vai estar tudo editado, tudo bonitinho. Mas aqui... A gambiarra tá horrível. Achei isso aí pra vocês de como ficou. A minha hora agora, gente, agora eu vou me arrumar pra poder fazer umas fotos e gravar uns TikToks também. Quando eu me arrumar, eu vou voltar aqui. Eu espero que a sorte saia boa, gente. Acho que vai sair boa. Espero que vocês tenham gostado da arrumação. Quem tava vindo aqui vídeo no YouTube vai estar vindo tudo que eu passei pra fazer isso aqui, gente. Foi horrível. Eu pensei realmente que ia ser uma coisa fácil, mas não foi não. Foi muito difícil. Mas enfim, gente, eu parar de conversar e deixa eu me arrumar. Vou guardar as coisas aqui. As bolas, você já vê que não vai ter como encher mais, porque estão pocando tudo. Todas estouraram, então eu não vou poder encher mais bola. Mas pelo menos as nuvens e o que importava era as fitas estão tudo intactas. Tô pronta aqui, vesti minha roupa, coloquei meu moletom com a corrente, coloquei uma calça também, só não coloquei o tênis ainda. E eu vou aproveitar pra fazer umas fotos e uns vídeos pro TikTok e também pro Instagram. Então, ó, daqui a pouco eu vou mostrar aqui pra vocês as fotos que eu vou estar fazendo e os vídeos também. Mas não confira lá na minha rede social também, gente. Vocês passam lá no meu Instagram e no TikTok pra vocês verem em primeira mão. Eu amei, tipo assim, acho que vai render muito conteúdo, pelo menos isso, porque vocês viram que eu acabei quase com o negócio todo, quase que eu destruí o negócio todo pra poder colocar na parede, né? Eu não consegui colocar direito, mas depois deu tudo certo. Enfim, espero que realmente as fotos saiam muito boas e os vídeos também. Vou fazer as fotos aqui, alguns vídeos, e aí daqui a pouco eu mostro o resultado pra vocês de alguma das coisas que fizer. A gente fez alguns vídeos, tirei algumas fotos e eu vou deixar alguns resultados, umas coisas que eu fiz aqui na tela pra vocês agora. Vai estar passando algumas coisas. Eu gostei bastante, ficou muito bom, deu pra fazer muita coisa, gravei alguns vídeos, fiz algumas fotos. Esse rolê todo valeu a pena no final, porque deu pra fazer bastante conteúdo aqui pra vocês, inclusive aqui agora o vídeo do YouTube. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, tenham pegado a dica também, fica a dica aí pra vocês que querem comprar, pra fazer alguma festa, alguma coisa. Essas fitas aqui são maravilhosas pra gravar vídeo, pra fazer conteúdo, pra fazer coisa, seja lá o que for, o que quiser fazer, ela é muito boa, então se vocês quiserem fazer também, comprem, eu super recomendo. Só esse vídeo, gente, espero que vocês tenham gostado, ficou um pouco curto, porque realmente foi uma coisa pouca, não foi nada demais, nem foi uma festa, foi mais pra fazer conteúdo, então o vídeo não ficou tão longo, mas eu espero que vocês tenham gostado, se inscreve aqui no canal, deixe seu like, me segue nas minhas redes sociais pra não perder nenhuma novidade e um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!